rolando para você ligado na Globo. Vamos lá então. Tempo para Arnaldo César Coelho, de olho na arbitragem. Vai para esse jogo muito pegado, Arnaldo. Boa tarde, Kleber. Boa tarde a todos. Daronco é um árbitro da moda. Um árbitro que está atravessando uma fase excelente. Um árbitro que tem um preparo físico muito bom. Mas o jogo é difícil. Camilo. Podolski. A abertura é boa. Faz o corte. E fez a defesa. Tem até espaço para cruzar. O corte feito. Ele não conseguiu pegar em cheio na bola. E o Casão, que fez muitos gols, está aqui do meu lado, sabe disso, né? Quando você cabeceia, acerta a bola e o goleiro acerta a cabeça. 30 minutos. São 30 minutos de ataque contra a defesa. Pode até ser um risco calculado, o jeitão dele de jogar, de fortalecer o sistema de marcação para puxar o contra-ataque. Só que tem muita qualidade do outro lado, tem volume. Uma hora eles encontram o espaço. Até aqui não jogou. Pro gol! Abre o placar no comecinho do segundo tempo. Uma pancada de pé direito. E ela nem sai rodando muito com efeito. É o jeito que bate, ela só faz o... Sérgio. Tem a chance do chute pro gol. Manda para longe. O árbitro apita o final do primeiro tempo. Algumas chances boas de gol, mas um ritmo de jogo assim... Mais ou menos, né, Caio? Você tá achando um bom ritmo? Fala, pode falar. E a bola tá em jogo neste segundo tempo. Foi bem para fazer o corte. Olhou para a área. Cruzamento feito, vai lá em cima. Hugo. Sérgio. Ele bateu de longe. Bateu forte, bateu pra fora, por cima do gol. 12 finalizações. Só falta pôr a bola pra dentro. Cria, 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 mas o lado emocional faz com que falte um pouco de tranquilidade. E quando faz a coisa certa, como fez agora, a bola acaba não entrando. Dá até pra bater no gol. Perdeu a bola.
Ótima presença defensiva do... Pela esquerda, que arma e chega e é canhoto, bateu bem na bola. Apenas o tiro de meta. Futebol na Globo aqui é emoção. Johnson's, nova linha Gotas de Brilho. A bola foi inimiga agora. Vai jogar a bola para dentro da área. Tem a chance até do chute pro gol. Olha, boa possibilidade. Jogou lá dentro da área. Não deixou a bola passar. O zagueiro. Tem até espaço para cruzar. O corte feito. Marca uma falta perigosa. Vai para a cobrança e meter essa bola lá dentro da área. E ela raspa o travessão. Na frente, o passe não foi bom, tem a chance do contra-ataque. Jogou pra frente. Fez o cruzamento, bateu forte demais, alto demais. E agora o árbitro apita o fim do jogo. Comemora os jogadores em campo. Imagino que o torcedor, uns se levantam e dão volta olímpica na sala, outros desabam na poltrona, né? Vitória! E com...